Eu já fiz brincadeira de mau gosto e já passei trote em apresentador de TV. Vamos conversar? Namastê, bitch. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Olha, eu me envergonho de algumas coisas que eu já fiz. Eu já tive meu lado muito infantil. Se bem que eu acho que eu carrego essa criança dentro de mim o tempo todo. Mas eu já aprontei, viu? Pra falar a verdade, não tem nem por que tá fazendo esse vídeo, mas eu me lembro que há muito tempo, mas muito tempo atrás mesmo, alguém me perguntou algo do tipo: ah, você já trabalhou em televisão? É, já trabalhei. Então, que tal falar pra gente como era isso? Mas eu me lembro especificamente que a pergunta era do tipo: você já aprontou alguma coisa com algum dos apresentadores? Já fez alguma coisa assim muito absurda? Infelizmente já. Eu tenho que te dizer que todo mundo, não é verdade. Quase todo mundo com quem eu trabalhei, eu me dei muito bem. Foram pessoas maravilhosas, foram pessoas que eu sempre adorei. Só teve um apresentador que eu não tinha muito contato, que o cara era muito estrela, muito difícil, mas abafa, isso não tem nada a ver com esse vídeo. Ou tem, não sei. Mas eu vou te contar de um absurdo que eu fiz com uma apresentadora. E eu me arrependo tanto, porque ela é uma pessoa tão querida, tão do bem, tão maravilhosa. Hoje eu não tenho mais contato com ela, infelizmente. Mas, enfim, isso foi do ano de 1900 e bolinha. Faz tanto tempo, mas tanto tempo, que olha, eu era um moçoilo. Eu era um menininho. Agora eu já sou um senhor, né? Tenho cabelos brancos. Sou uma pessoa de respeito. Não que eu não era naquele tempo, mas naquele tempo eu era bem uma moleque, viu? Só pra você ter uma ideia. Naquela época, quando eu aprontei isso com essa apresentadora, e eu já vou te contar o que eu aprontei. Talvez você nem saiba disso se você for muito novinho, mas foi na época que o telefone celular começou a ser introduzido na sociedade. Então não era todo mundo que tinha celular. Não existia identificador de chamada. Então, era assim. Eu me lembro que bem no começo as pessoas tinham aqueles tijolões, aquelas coisas enormes que a gente chamava de tijorola. E quando você ligava pro celular, a pessoa que atendia que pagava aquela conta. E era muito alta a conta, não era igual agora. E pra piorar, a pessoa que atendia esse telefonema não sabia nem quem era que estava ligando. Então era uma coisa assim. Quem tinha um celular não passava esse número para muita gente, até porque pagava muito caro e não queria ser incomodado. E na grande maioria das vezes, esses apresentadores passavam seus celulares só para os produtores, para pessoas muito chegadas, para as pessoas muito próximas. E eu adorava essa apresentadora. Só que na época ela vinha com cada exigência, cada pauta tão difícil. Aí teve um dia que eu tive uma ideia, eu falei: vamos passar um trote para ela? E eu me lembro que eu comecei com algumas pessoas da equipe e todo mundo ficava assim: tá, mas quem é que vai ligar pra ela? Ela vai reconhecer as nossas vozes. Eu falei: olha, deixa comigo. Eu tenho uma amiga que não entende nada de televisão, não assiste TV, ela detesta televisão, ela provavelmente não conhece essa apresentadora. E se conhecer, não vai saber que vai estar ligando pra ela. Eu vou pedir pra ela ligar pra essa apresentadora e falar algumas coisas. E todo mundo ficou meio assim: Emerson, mas será que a gente consegue? Eu falei: ah, vai ser só uma brincadeira, vamos ver o que isso vai dar. E no final das contas a gente descontrai, vê como ela vai lidar com isso. No dia seguinte, eu fui conversar com essa minha amiga e falei: amiguinha, deixa eu te pedir um favor. Você pode, por favor, em tal horário, ligar pra esse telefone? É uma amiga minha, eu não disse que era minha apresentadora, eu não disse que eu trabalhava com ela. É uma amiga minha, você pode dizer que você é lésbica e que você adoro essa mulher, que você tá completamente apaixonada. A minha amiga não entendeu nada, mas ela falou: ah, tudo bem, eu já percebi que você tá querendo passar um trote em alguém, deixa comigo. Tava tudo combinado pra tal horário. Eu me lembro que a gente tava numa reunião de pauta, era uma coisa parecida assim, a gente tava numa reunião com toda a produção. E o celular dessa apresentadora ligou. Eu sabia o que ela tava ouvindo. E eu me lembro da cara dela, uma coisa assim: oi, tudo bem, aqui é fulana. E ela assim: o quê? O quê? Você tá louca? Você tá louca, menina? O que, que é isso? E desligou o telefone. E aí ficou com aquela cara assim meio borocochão, uma cara meio estranha. E todo mundo perguntando o que, que tá acontecendo. E todo mundo já sabia. Foi aí que a apresentadora falou: ah, não sei, uma pessoa, uma mulher me ligou aqui dizendo que me acha uma gostosa, que me acha maravilhosa e que tá louca pra me encontrar. Por isso que eu desliguei. No final das contas, todo mundo riu, foi uma coisa muito engraçada, muito divertida, mas eu fiquei pensando: ah, não,
A gente tem que fazer mais disso, tem que fazer mais. E aí eu me lembro que 2 dias depois eu fui me encontrar com a minha amiga e eu falei pra ela, vamos ligar pra essa minha outra amiga, a apresentadora, e eu falei pra ela tudo que ela tinha que falar. E eu me lembro que foi uma coisa assim, oi gostosa, você tá boa, aqui é sua maior fã, tô louca pra te lamber todinha, tô aqui toda molhada só de ouvir a sua voz, você não vai escapar de mim não. A gente vai fazer um amorzinho gostoso. Gente, vocês têm noção? É uma pena porque nesse dia eu não vi a reação da apresentadora. Mas tudo bem. E a gente fez isso. Depois deu mais ou menos uma semana. E eu me lembro que antes dela entrar no ar, eu pedi pra minha amiga ligar de novo falando a mesma coisa. Do tipo assim, e aí gostosa? Sou eu de novo, louquinha pra te lamber todinha, louquinha pra te comer todinha. Ai, gente, que... Ai, desculpa, olha, se essa apresentadora estiver assistindo isso, você sabe quem você é, me desculpa, eu não vou falar quem é, não vou falar, porque isso não interessa. E eu me lembro que ela falou assim, comprei uma melicinha que vem com uma pochetinha pra dar pra você. Você sabe que isso é o símbolo de todas as sapatonas, né? Eu lembro dessa apresentadora desligando o celular, louca da vida, e na sequência minha amiga ligou de novo pra falar... Não desliga não, gostosa. Tô aqui louca por você. Entendeu? Você vai desligar, mas eu vou te ligar o tempo todo. Não tem jeito. Eu quero falar com você todo dia, maravilhosa. Apoteótica. Você é minha mona. Gente do céu. Eu só sei que eu ria tanto com a reação dessa apresentadora. E ela ficava muito brava. E eu me lembro que ela falou assim, se você não parar de me ligar, eu vou mudar o número do meu celular, nunca mais você consegue falar comigo. E não é que ela mudou o número de celular depois de uma semana. E sabe o que aconteceu? Eu combinei com a minha amiga de ligar de novo pra ela no dia seguinte e falar, e aí gostosa, tá pensando que eu não vou descobrir o seu número não? E ó, fica tranquila, porque o meu amor por você é platônico. Eu não quero te encontrar, eu não quero te ver, você sabe que eu fico louca. Cada vez que eu te vejo, eu bato uma siririca. Olha, ai meu Deus. Olha só, que horror, gente. E essa apresentadora, ela ficou tão brava, eu me lembro que ela chegou a perguntar pra gente, vocês sabem isso? Vocês têm alguma coisa a ver com isso? Porque não é possível, de onde essa mulher descobre meu celular? E a gente ficou fazendo isso com essa apresentadora, acho que por mais ou menos uns 2 meses. Todos os dias a minha amiga ligava pra ela em horários diferentes. Era de manhã pra dar bom dia, no horário da tarde, da noite, gente se despedindo, falando assim que ia sonhar com ela. E foi muito engraçado porque ela era assim, essa apresentadora ela é tão do bem que ao mesmo tempo que ela ficava muito brava, ela dava muita risada e ela acreditou piamente que tinha uma mulher louca por ela e que falava essas barbaridades. E depois de uns 2 meses, quando a gente parou com essa brincadeira, foi muito engraçado, porque você acredita que a apresentadora estava sentindo falta, não de ouvir aquelas barbaridades, mas estava sentindo falta de ser incomodada pela minha amiga? Gente, como eu judiei dessa apresentadora, mas ela também judiou de mim, então ficou meia meia assim, tá? Meia mussarela, meia calabresa, sabe? Porque ao mesmo tempo que ela me infernizava com as pautas que ela queria, eu infernizava ela com os telefones apoteóticos da lésbica apaixonada. E você sabe que foi muito engraçado? Teve mais ou menos uns 3 anos atrás, eu tava no Brasil conversando com essa minha amiga e eu falei pra ela, nossa, você lembra quando a gente passava aqueles trotes pra uma mulher? E ela falava, nossa, tinha até esquecido disso. E aí eu contei pra ela, você sabia que você tava passando esses trotes pra essa apresentadora de TV? A minha amiga quase caiu da cadeira, ela falou, eu não tô acreditando que você me fez fazer isso com essa pessoa super famosa. E a gente deu muita risada, e claro que hoje tá tudo bem, né? Mas eu nunca vou ter coragem de contar isso pra essa apresentadora, a não ser que ela veja esse vídeo, e aí sim ela vai ficar louca da vida comigo. Mas como a gente é amigo, quer dizer, a gente não se fala mais, mas a gente se gostava muito, acho que no final das contas ela vai entender, eu espero, né? Bom, já abri meu coração e acabei te contando uma baixaria que eu já fiz em televisão. Eu já vi cada coisa em televisão que, olha, se bobear dá até pra escrever um livro, se bobear dá até pra fazer uma sequência de várias histórias contando coisas que eu já vi nos bastidores, mas se bem que não pode ficar falando o nome, né? Porque tudo tem processo. Então, não sei. Quero saber também desse seu lado infantil, já passou trote em alguém? Como foi? Me conta aí se foi uma história muito engraçada, porque a gente sempre se diverte com essas coisas, né?
Coisa de criança, eu sei. Então é isso. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, dá o positivo. Se não gostou, pode dar o negativo. Faz parte. Eu vou entender. Se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, porque assim você fica sabendo de novos vídeos. Muito obrigado pela sua audiência. E a gente se vê no próximo vídeo. Namastê, bitch. Tchau.